Você já visitou o campus da Fiocruz em Manguinhos? Talvez você tenha só passado em frente. Talvez você tenha visto ao longe as torres do Castelo Morisco. Talvez você tenha visitado um lugar muito familiar, que é o centro de recepção do Museu da Vida. Mas aqui eu vou mostrar um pouquinho para você que a Fiocruz tem muito mais para oferecer. Mas não estaremos sozinhos nesse passeio. Estaremos com a companhia da Suzy, do Valdir e do Miguel, que são educadores do Museu da Vida. Vamos adentrar numa área do campus que é conhecida pela riqueza histórica e biológica, uma trilha por onde Oswaldo Cruz passou e deixou bastante conhecimento para ser explorado. Vamos para um passeio virtual pela trilha científica Oswaldo Cruz. Essa trilha que a gente propõe aqui no campus da Fundação Oswaldo Cruz, no campus de Manguinhos, aqui no Rio de Janeiro, é uma trilha que passa por uma série de plantas que tem interesse científico e também a gente fala um pouco da história desse campus, né? De como que esse campus foi formado. Porque essa paisagem que a gente vê hoje, ela nem sempre foi assim. A gente está o tempo todo transformando a natureza e sendo transformado por ela. Então a gente procura falar sobre algumas plantas nativas, outras plantas que são exóticas, que estão em outros países, mas que foram plantadas aqui, e algumas plantas que podem ter tido um interesse científico, que podem não estar por acaso aqui nesse campus. Elas podem ter sido plantadas de propósito aqui nesse campus para estudos, pesquisas. Nossa caminhada começa lá na estação do trenzinho, no centro de recepção, partindo do famoso painel Glauco Rodrigues, feito em 1998. Subimos a rua e seguimos adiante para o início da trilha, um lugar muito interessante e convidativo para fotografar. Bom, nosso primeiro ponto de parada para nossa trilha é em frente ao portão principal da Fiocruz, que na época de Oswaldo Cruz era uma área de mangue. Aqui nós estamos um pouco na parte da subida de um morro. E essa vegetação toda que nós podemos perceber aqui é uma vegetação que foi introduzida. Muitas vezes não percebemos, mas o ambiente ao nosso redor está em constantes mudanças. E o que mais podemos saber sobre essa trilha? Antigamente, toda essa área aqui era uma grande fazenda. Oswaldo Cruz, para chegar até aqui, vinha de barco, lá da Baía de Guanabara. Chegava quase pertinho do portão que hoje é a portaria da Avenida Brasil, e de barco. A gente acabou de passar por um bosque, né, feito de algumas árvores quase da mesma espécie, mostrando que tem pouca biodiversidade aqui. No geral, nesse campus aqui da Fiocruz, a biodiversidade não é muito alta, porque, como já foi dito, era uma fazenda antes. Isso aqui ou foi replantado, né, foram trazidas espécies para serem plantadas aqui, ou elas foram rebrotando de animais que passaram e fizeram seu cocozinho, né, e depositaram as sementes e aí foram rebrotando. Só que a biodiversidade não é alta, embora seja uma área verde e muito bonita. É fascinante pensar que essa área mudou tanto. Muito tempo se passou, e com ele, uma natureza que coexiste com o ser humano. Passando pelo bosque, veremos uma planta, uma pitangueira, cujas folhas apresentam um fenômeno muito curioso. Aqui a gente está perto da pitangueira, que é essa planta que é nativa aqui do Brasil, né? Nativa inclusive dessa região. Essa região aqui era de manguezal, restinga. Então a pitangueira é bem característica da região de restinga, de manguezal. E ela é nativa do Brasil, uma planta nativa aqui mesmo do Brasil. O frutinho dela é vermelho, nessa época não está o fruto dela aparecendo, tá? Nem está florindo. O frutinho dela é vermelho, rico em vitamina C, uma delícia para fazer geleias e tudo mais. Tem uma coisa interessante que acontece aqui, que é um fenômeno de interação de inseto-planta, que chama-se
Gália, tá? O que que acontece? Aqui acabou saindo uma folhinha na minha mão, mas vocês devem estar conseguindo ver aqui que tem uma parece um casulinho grudado aqui na folha, tá? Isso aqui é a galha. Isso é resultado de algum inseto, tá? Ou alguma bactéria, ou alguma outra coisa, que um fungo que chegou aqui e fez como se fosse, estimulou a planta a produzir tecido em volta dessa coisa. No caso aqui, foi um insetozinho que colocou um ovinho aqui, e a planta fez esse meio que casulo em volta dele. E aí o inseto se desenvolve aqui, depois ele sai daqui e continua o ciclo de vida dele, tá? Então isso é um tipo de galha que tem aqui na pitangueira, e várias espécies de plantas têm também suas galhas, tem vários tipos de galhas, tem várias coisas que podem causar galhas, tanto bactérias, como insetos, como fungos. Talvez você já tenha visto formações de galhas por aí, mas não se preocupe, nossa trilha só está começando. Passando pelas enormes palmeiras, temos uma árvore que impressiona pela sua beleza, pela sua altura e por mais um detalhe muito peculiar. Que cheiro horrível! Será que tá vindo da onde? Ah, esse cheiro é de uma planta bem exótica que nós temos aqui no campus. É o cheiro do xixá fedorento. E quem cheira mal assim, né, a bosta de cavalo, é a flor dela. E aí ela acaba atraindo moscas que vêm polinizar as flores dela. As moscas vêm atraídas por esse cheiro, elas polinizam a planta e aí levam esse pólen para outras plantas da mesma espécie, né? Fazendo assim a troca necessária dos gametas para que tenha a reprodução entre as plantas, reprodução sexuada, né, que a gente fala. E aí tem umas flores interessantes aqui, vermelhas, e também tem umas sementes, que ao mesmo tempo que está produzindo flor, também da florada anterior já tem os frutos e já estão caindo as sementes, que são conhecidas como oliva de Java, porque essa planta é exótica, ela não é daqui. Como o próprio nome diz, ela está na ilha de Java, ela está na Ásia. Mas calma, essa árvore não é só fedorenta. Ela é importante para o ambiente e principalmente para nós. Dentro dessa semente, que é uma semente super dura, você encontra uma castanha que é inclusive comestível. Dá para fazer óleos dela, dá para fazer vários usos dela. Um deles é fazer óleo, que você pode usar para queimar ou para temperar qualquer coisa, ou você pode comer essa castanha, tanto crua como torrada. Quem diria que uma planta que fede nos daria alimento? A próxima árvore não tem uma flor mal cheirosa, mas tem um fruto bem interessante. Vocês já viram essa árvore com um fruto bem redondinho, né? Meio verdinho, amadurecendo, fica amarelinho. Vocês sabiam que esse fruto, quando a gente mistura ele na água, ele faz sabão? Aqui no campus tem uma planta muito interessante chamada Sapindus saponaria, mais conhecida como sabão de soldado. Ela produz um sabão natural, e isso na década de 40 foi pesquisado para matar moluscos, matar os caramujos, que são hospedeiros intermediários de uma doença chamada esquistossomose ou barriga d'água. Nós temos aqui as três fases, né? Ela verde, ela madura, e a semente dela, que era utilizada após macerada como larvicida. Existe um princípio ativo nesse fruto maduro que nós podemos fazer um experimento, que é a produção de espuma a partir do contato com a água. Dando continuidade à nossa caminhada, passamos pelo biotério, também chamado de pombal, até chegarmos no último trecho da nossa trilha. É
Essa área é chamada de Caminho de Oswaldo Cruz. O cientista brasileiro teve um papel fundamental na formação do cenário que veremos a seguir. Ai, que sombra boa! Que vento fresquinho! Batendo nessa parte da nossa trilha, essas árvores que fazem essa sombra maravilhosa e deixa essa parte da trilha bem fresca, são as figueiras. E este caminho, durante muito tempo, foi utilizado por Oswaldo Cruz e vários pesquisadores para chegar até o castelo. Os pesquisadores chegavam na estação do Amorim, que atualmente é a estação de Manguinhos, a estação de trem. O caminho de Oswaldo Cruz é um local que foi planejado. Ele é resultado da plantação de 44 figueiras da espécie Ficus microcarpa, que constituem, fazem tipo um túnel. Então, isso foi planejado pelo Oswaldo Cruz, que entrou em contato com o paysagista francês, o Glaziou, que foi o mesmo que também fez o paisagismo do Campo de Santana, também conhecido como Praça da República, né, que trouxe essas figueiras para o Brasil. Essas figueiras, que até parecem ter vindo de um filme, guardam um grande segredo. Ela produz um figuinho muito pequenininho, tá? Um figo muito pequeno. E o que é o figo? O figo é como se fosse um buquê de flores virado para dentro, formando uma estrutura que a gente chama de cicônio. Ele tem uma aberturazinha na ponta e por ali, para completar o ciclo de vida dela, entra uma vespa. Procura um tipo de flor específica que tem dentro desse cicônio e coloca os ovos ali. Com o tempo, ela vai amadurecendo, o ovo vai amadurecendo, vira uma larva que vai comendo a florzinha ali dentro e depois vira uma pupinha. E dali de dentro vai nascer ou um macho ou uma fêmea. Depois de namorar, elas se melam de pólen e saem desse figo e vão procurar outros figos. E aí assim, a figueira consegue fazer o ciclo sexual dela, trocar gametas. Não é incrível pensar que figueiras tão grandes dependem de insetos tão pequenos para se reproduzirem no caminho de Oswaldo Cruz? Por isso, decidimos levar seu figo até o laboratório e procurar a tão falada vespa. Bem, a gente acabou de sair do laboratório, onde a gente pegou um figozinho dessa figueira aqui do caminho de Oswaldo Cruz, né? Da Ficus microcarpa, e a gente abriu à procura da vespa, né? Procura do macho ou da fêmea, ou dos dois. E aí a gente pôde ver a estrutura, inclusive, das flores dentro desse cicônio, dessa estrutura que é chamada de cicônio, que é como se fosse um buquê de flores virado para dentro, tá? Então lá são achadas três tipos de flores. A flor masculina, que produz pólen, a flor feminina, que recebe o pólen e vai ter uma sementezinha dentro, e a flor galígena, que faz uma galha, que é onde a vespinha coloca o ovo. Ela coloca o ovo lá, a larvinha come aquele conteúdo dali daquela flor, e depois ela vira uma pupa, e de lá de dentro nasce ou um macho ou uma fêmea dentro dessa estrutura toda que a gente chama de figo. Inclusive, quando a gente abriu o figo, a gente encontrou um macho lá dentro. A fêmea é muito mais difícil de achar, né? Porque ela geralmente ela nasce e já sai logo do figo. O macho, ele às vezes nasce e fica por lá mesmo, ele abre uma passagem para a fêmea e às vezes morre ali por lá dentro ou fica ali. Mas ele encontrou um macho vivo, ele não tem asas, tá? Ele tem uma cabeçorra grande assim, com as mandíbulas para poder mastigar a saída para a fêmea, e ele não tem asas e tem um pênis que fica recurvado assim por baixo do corpo dele. Chegamos no fim da nossa trilha científica Oswaldo Cruz, mas agora você já sabe. Nesse campus, ainda há muitas áreas que o Miguel, a Suzy e o Valdir podem te mostrar no futuro. Só resta visitar.